demora do caralho, velho. You guys, the viewers, to come with me into a journey and listen to an obvious team speak. Робс аккуратно. Я белый. Он был сверху единица. Даю флеш на ковровой. Нет, аккуратно, три будут играть. Под ковровыми белыми. Убил? Да, под ковровыми я тебе давлю. Еще аккуратно в упоре. Да, может, между аккуратно. КТ один перетягивается. Не будет. Меда не было. Я оставлю. Давай, Алик. Возьмите врач. Да, меня стреляли. На позицию. Я мейн зашел. Я на мейн. Не, по мне знают, что я на двойке. Я в дефолте живу. Я на форесе. Okay, well, ladies and gentlemen, welcome to Organized Chaos. This is what it is. And this was an eye-opening experience for me to listen to Na'Vi. This is the first time I actually do it. Problem is, I ask you right now, are you predicting a 16-14 no. right here? No, this is going to be ended pretty quickly now, for God's sake. They've got the double orbs out as well. This is the first time we've seen it, and it's actually Maiden with that secondary orb. Oh, this is quick from the T side. They go from Sticko doing damage. Oh, what a shot to the second. Grabs an AK on for a three and a fourth. Sticko, you absolute madman. Five frags and then shuts everyone down. First pro. Slap back into next. Low on health. Eza might still have a pretty good shot at doing this, but we'll see. Poison swinging for it. There's the free kill. 6 seconds. And he's going to get the bomb plant down. Oh, God. He's actually cancelled it. No! Oh, he comes off it. He heard the footsteps from below. He thought Alexi was pushing the site. Oh, my dear Lord. That's one way to get your first round on the board. Ha ha. Oh. This is a 1-on-4. 12 a 12, o MIBR, com praticamente uma arma na mão do KN, faz o round importante do jogo e volta pro game. Né, ó, essa aí, ó. Pego com a utilitária na mão, o Yuri fornece a K pro KNG, e com essa K ele mata 3 jogadores, 4 kills pro vilão, KNG tá aí. Ó lá, que isso? Pode tiltar, brasileirinho. Mano, ele ficou puto. Porra, sem maldade, vocês querem comparar o nosso tamanho com o de vocês, vocês sabem que vocês não vão ganhar em porra nenhuma. Viram quem ia apanhar? Porra, rapaziada, é melhor a gente voltar, mano. A gente vai se fuder pra caralho aqui. Aí, com certeza, o jogador falou, porra, não tem o que fazer não, mano. Tem o que fazer aí não pra gente ganhar um round aqui assim mesmo. Irmão, a gente conhece, a gente sabe que vocês iam querer ganhar um round assim, tá ligado? Aí viram quem ia apanhar, viram quem ia se fuder, fizeram o quê? Botaram o rabinho entre as pernas. Não, vamos aceitar ali na internet. A gente fala que teve atitude de homem. Porra, vai tomar no cu, irmão. Mano, ô, os caras aqui do meu time tem 2 Mundial, mano. Tem 85 campeonatos. Você acha que nós precisa pagar de louco pra ganhar de um jogo, mano? Se nós tá falando é porque é, velho. Tá ligado? Aí os caras, mano, fica metendo louco, falando e tal, e não é com nós. Mano, não é com nós não, parceiro. A vontade dos times prevalece, irmão. Certo? Só que hoje o justo prevaleceu. O justo foi prevalecido, irmão. Certo? Eu faço mais por dinheiro, eu faço porque eu quero, porque eu gosto. Se fosse pra ganhar dinheiro, eu virava streamer, porque, pô, eu tenho um contrato pra assinar de, mano, $80 mil por mês, velho. Isso só pra streamar em si. Fora, mano, subscribe, etc. O que eu já faço aqui, mais $80 mil, imagina. Mais eu ter a minha imagem pra vender de patrocínio. Então, eu ia fazer sei lá quanto, velho. Eu ia fazer, porra, por mês eu ia fazer quase R$1 milhão. Então eu virava streamer se eu quisesse pegar dinheiro. Eu jogo porque eu sou competitivo, eu quero ganhar, filho. Quero ganhar, não importa o que aconteça. Salve, Galgal. Salve! Meu webcam tá na frente, eu vou até tirar meu webcam daí, ó. Ô, Fer. Oi. Tem como me ajudar lá? Pra fazer o quê? Pendurei a camiseta do MIBR no varal e tortou o varal. É pesada demais, né? É pesada demais. Nego não aguenta, não. Nem o varal aguenta, irmão. Imagina esses merda. Bora. Calma aí agora, vou voltar de novo pra você. Just these itty bitty pistols. Uh-oh. Did he fall off the map? Yes, sir. Oh. Fallen asks to restart the round. you can't just do that. They're saying not live again, but I mean, there's already a death with Fur falling off the map, can right? Can we see what happened with Fur there? Oh my god. We
We have a backup. Yeah, we restore this. Reloaded. Did we actually were we spectating for our fur? No, no, we weren't. So you didn't miss anything. You just fell off the map at the beginning. They're going to have to go and fight him straight on. Easy kill. Swings back around, and Rez finally gets taken down. That's such a critical kill. And Flamey with three incredible headshots to just shut NIP down. I still think the grenades were cool, Jason. I, you know, in my heart, they won that round just trying it. That's good. That's a nice little participation trophy that they're going to be very happy to have at the end of the day. Can we give them a point for that? Can we give them another round for it? Well, so here's the thing. It'd be cool if I don't know all the nades at the top of that hut. It'd be cool if you could have like maybe one or two positions that could be naded from this spot, and you do this like during a set piece where like if you have someone challenging into the upper bomb site with a P250, and he's like oh one's in heaven or oh one's in the bomb site, and then you could double nade it. But the blind double nade like 10 seconds before you actually attack the bomb site. I don't know. It just seems to me like there's a very low percentage chance of that having too much of an impact. Yeah, Jason, but if it had worked, imagine. Olha o KMG, velho. Voltou sob pressão porque não queriam voltar. Paga de bonzinho na rede social, ai. Tá aí, ó. Palavras do KN, velho. Ao vivo aí, bicho. Às 20 horas e 56 minutos, velho. Corre pro chuveiro aí que tá esquentando. Almost had just enough timing. Ooh, dangerous games. Oh my god, Vinny. He's able to take down Taco and also tag up Fallen. Oh, yes. Vinny, I love it. Just catching Fallen on the retreat. Here's a clutch for y'all. One versus two. Fur's in the mini pit. Second CT's coming in off of short. Vinny's been an issue for more than enough time at this point. He is still alive. And Fur takes down his teammate and the second. Fur's gonna clutch it. MIBR keeping their lead, and they're even on fire. Wow. You know, he's always good for it. Really, really nicely done there by Fur, the Molotov, to scare him out of rotating out. The utility use was perfect. Oh, Art, it's not often you see him get caught off guard like that. But Vinny, man, I mean, this round is not even close if Vinny doesn't get that second kill. So, could have been even scarier. Could have said MIBR deserves it. Se ele conseguir ganhar um X2, maravilha. Mas ele tem que pensar na equipe nesse momento, pensar na equipe é plantar a bomba, né? E aí vem Molotov, ele tá adiantado, vai ter que tentar separar o Cacerato e Yuri, a dupla, e o Rato. Eu nunca vi esses dois. Olha isso, TRK do céu, meu amigo! Eu falo, velho, ele é forte, velho. Ele é forte, velho. Eu falo pra você, brasileirinho, ele tem estrela, velho. Tá lá, um excelente round, 14-7, olha lá, aí foi o momento que já tinha passado, né, velho, e aí ele conseguiu, eu acho que mais impressionante, olha lá, ó o ouvido zoindo aí, ó. Did we start already? I think so. I think you just need to complete the map. Pego com a utilitária na mão, o Yuri fornece a K pro KNG e com essa K ele mata 3 jogadores, 4 kills pro vilão. KNG tá aí. Olha lá! Que isso? Pode tiltar, brasileirinho! Mano, ele ficou puto que ele foi pego com a utilitária na mão. Game over. I don't respect that. Yep, 1v5. Oh my god, they're giving it to him. Dazzle. Just stick it, he's not gonna peek you. Oh my god, what do you want? No way. You know! Dude. I no,
fucking way, dude. E23. If we lose after this, I'm done. No, not one chance! Not one! Ah. You're insane. Nice round, dude. Why is WP hunting me down with the op, though? Come on. Boom. Complexity, yeah, they've already proven quite a bit, and you'll see the power of them right here in this game. Poison? How? Man. How did that flashbang not even blind him a little bit? Is something broken? Maybe he just had sunglasses on or something. Powerful shades. It's the goggles. Well, I still wish you could buy the night vision goggles in this, even though they had no use. Oh, Valdez been... Oh, DJ, perfect timing, turning off the outline there. Barely saw Yuri, but that white shirt of his, a little too well ironed. Just through the side of the smoke, KNG gets vision, takes down the first man, but there is the return frag. Seems like Fallen couldn't get out of dodge fast enough. Oh, but they walk into the scoped op. No flash there for Art to peek into it. KNG just hits the sinker. Yeah, they take the gamble on that one. Oh, K-Serato comes through, flash behind him. That's enough. Might as well just pistol whip him in that spot. TRK's out. KNG still up top here, alone on the site. Need to catch him leaving, actually. They'll go for the... There's a play on the ramp, but he could... Oh my god, he could actually... Oh! No, not only that, but he could also get the A ramp layer. He's on for the ace on top of that, and he has a chance to reposition. The Deagle will... not catch Ida's balance, but they now know where he is. So from here, it should be enough to turn it back. Good kill from the Deagle. Sorry! Four kills out of nowhere! Spirit! Somehow leave it back for Harvu to barely deny the match points. What? Oh my goodness. I mean, Spirit, there was no need for them to try and take any fights, and they just walked into the crosshairs. Só. Tem que provar. Mano, a gente teve que. Século 21. Porra, com a história que a gente tem que provar que a gente tava travado pra querer ganhar um campeonatinho de internet. Porra, vai. Mano, eu nem vou mandar você tomar no cu de novo. Nem vou mandar você tomar no cu de novo. Tá ligado? Aí o cara posta, pô, fiquei muito feliz com o jeito que os jogadores tiveram postura e atitude. Irmão, a sua atitude, você não engana ninguém. Você não engana ninguém. A atitude foi o seguinte: todos os seus jogadores, tá? Todos os jogadores da Fúria foram coniventes com uma injustiça, estavam sendo beneficiados através de uma injustiça, ficaram quietinhos esperando. A gente sabe disso. Aí depois que vocês iam apanhar, né? Porque vocês iam apanhar na internet, vocês iam apanhar de todo mundo na internet porque vocês estão sendo um merda do caralho, né? Estão sendo um merda e iam apanhar. Aí viram que ia fuder pro lado de vocês, né? Porque, porra, sem maldade, vocês querem comparar o nosso tamanho com o de vocês, vocês sabem que vocês não vão ganhar em porra nenhuma. Viram que ia apanhar, porra, rapaziada, é melhor a gente voltar, mas a gente vai... Olhando ali, ó, zap e tal, olhando as sociais e tal, aí, ó, às vezes o Fallen caiu e o pessoal da Fúria tá digitando, e aí, quer que né, volta o round? E aí alguém do MIBR pode estar escrevendo, segue o baile, né? Ou então o Fallen caiu e alguém do MIBR tá escrevendo, orra, dá pra pausar? E alguém da Fúria tá falando, seu cu, né? Então, velho, a gente nunca vai saber disso. São tudo suposições, velho. They get taken down finally. Simple sneaking in and almost getting caught in that murder hole. That leaves Plopsky alone in B versus three people that are coming for him. So now really is the time to be a hero. If he can get even one kill and buy some time, that would at least get Twist and Nork a bit closer. There's Plopsky with the one kill and Boomer. She's looking for one more headshot. Electronic's up there with the bomb. He knows Simple is close. Plopsky, great defense, taking down Electronic as well. What a heroic stand. What a badass Plopsky just was. That is so great. You know Simple is flanking from Market. You know he's come through the murder hole. Your only option is to get aggressive towards the halls and see how many kills you can get. Between him and Rez, they stood their ground so very well. He's taking these fights instead of letting him get close up. That's a beautiful shot on Simple. And Plopsky is a beast. 18 kills for that. Could get a flying Zeus. They're walking all the way around. Looking for the fight against Electronic again. An AK-47, don't want to be giving it up. Pretty good grenade. Will explode hampers, and now more backup is here. So now they can afford to be a bit more aggressive once again. Just don't lose the rifle is really the key.
Lobsky's got the right idea. Oh, no. Oh, they were right ace on top of him. All that's, 5 kills. Yeah, that's not bad. Electronic building still. I mean, it's an ace against, you know, Nico, so we'll give him that. But still, 8-0 for him. He is building a pretty good sheet at the moment for the first couple of maps here. Yeah, he's on his the path to having quite a nice series against NIP. Off is out in the hands of Twiss on the defensive side. This is going to be the first gun round we see NIP really battle for. Twist out. Just want to maybe fake it and try and pull out a frag. Bomb plants everything. Yeah, get that money. And then take a chance. TRK on for the clutch. Molly in a flash goes out. Again, confirmation. Both CTs lie right ahead. They're coming at this from different vertical angles, but now they fall down! And 2 shots, 3 kills! TRK takes pistol! O que eu postei, que os moleques são os merdas, são os jogadores que estão ali, tá ligado? Os jogadores do FURIA naquele momento foram os merdas do caralho. Eu repito isso, não tenho problema nenhum de falar isso. Pra mim são os merdas, tá ligado? São os merdas. Porque é o seguinte, irmão. Quando você tá jogando um jogo, quando você tá jogando dentro da porra do jogo... They're gonna have to go and fight him straight on. Easy kill. Swings back around and Rez finally gets taken down. That's such a critical kill. And Flamey with 3 incredible headshots to just shut NIP down. I still think the grenades were cool, Jason. You know, in my heart, they won that round, just trying it. That's good. That's a nice little participation trophy that they're going to be very happy to have at the end of the day. Can we give them a point for that? Can we give them another round for it? Well, so here's the thing. It'd be cool if I don't... Tomou HS. Acabou! MIBR 16. Não, não, calma. MIBR 16, FURIA 9. É, velho, câmeras aí desligadas, um final aí, velho, um final tumultuado, velho. Olha aí, ó. Olha o que o feed, quando volta o bagulho de travar, quando volta a travadeira, eu já tô morto, tá ligado? Já travei, já tô morto, nem HE eu acho que tá com o meu boneco, acho que meu boneco nem tá com HE, ele morre com HE na mão, eu acho. E detalhe, quando volta a travadeira, você vai ver que na tela do Fallen, que é aqui em cima, que é o feed, né, onde aparecem os bonecos mortos, já tá sumindo, você viu tanto tempo que eu já morri travado. Outra vez, Stanislau. We froze again. Ó, voltamos no 1:28. Ó, eu tô morto. Tá aqui em cima aqui que eu tô morto. Ó, vai ser sumindo no vídeo, ó. Pra você ver o tempo inteiro que já sumiu. Então, tipo, todo mundo nosso já tava morto, tá ligado? Tava nós cinco travado. Eu já tava morto um tempão. Detalhe. Vou olhar aqui de novo, vou botar aqui de novo. From home. Muito obrigado, galera, assistindo aí em casa. Somos o IBR. Aí, velho! Respeita a nossa história, respeita os mais velhos. É, humildade sempre. Estamos aqui na luta. E hoje foi uma vitória muito importante pra gente. Estamos aumentando a confiança, estamos melhorando no jogo, estamos trabalhando duro para representar o Brasil como a gente faz há 5 anos, com muito respeito, muito fair play, muita dignidade durante todos esses anos. Então, muito obrigado para vocês assistindo aí em casa. A Tribuneira, sei se chegou a 300 mil, mas acho que foi perto. Um abração aí pra todo mundo. Um beijo pra vocês. Um somos beijo. BR, não esqueça. Tamo junto, ó, Taquinho aí, velho. Que isso, velho. Humilde, humilde, velho. Tá aí, velho. É o clima, né, velho? A partir de hoje, esse clima aí vai ser diferenciado, velho. Acabou a lua de mel, brasileirinho. Acabou a lua de mel. Eu segurei enquanto deu. Acabou a lua de mel, brasileirinho. Acabou, velho. Quem curtiu a lua de mel, curtiu. Quem não curtiu, acabou a lua de mel, velho. Não tem mais, não, velho. Last map, because it was quite tragic, to say the least. Not sure about your opinion on it. And, Surely he gets the ace. Jarsa. They're leaving it for him. Oh my god. Somebody give him the ace, surely. Clip it. Oh. Clip it. To extinguish the Molly. This is going to forfeit a little bit of short control to the favor of FURIA, but CT's stacking up on this bomb site most certainly.
KNG and Arts coming off of the short side. Yuri unable to trade just yet, but he will still get it. Fallen, he could be the difference maker. Oh, he's got Yuri. And down to the 2v2 now. 45 seconds. And the remaining members of Furia are close to this A site. But they've fallen silent for the most part. They do start running one player down. Now, Fallen, he could try to give chase to this. If he peeks around the tarp, Vinny? Then maybe Vinny dies. But, yeah, that's exactly what's going to happen. Now they know exactly what's up. Henny has to run. He's got to commit to the B site, try to plant.